Com a graça de Deus, declaro aberta a sessão. Convido o vereador Tércio para fazer a leitura da Bíblia. Todos se coloquem de pé, por favor. A nossa leitura se encontra em Mateus 11, versículo 28 a 30. Vinde a mim, todos vós que estáis cansados e oprimidos, que eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Encontrareis descansos para as vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Amém. Filho Tobias, pode chamar o vereador? Bom dia a todos. Iniciando os trabalhos da sessão de hoje, vamos proceder à chamada dos vereadores. Alvino da Silva Santos, presente. Bruno da Neves Silva, presente. Daniel Coque Gomes, presente. José de Miranda Machado Tinoco, presente. Dom Rei Fonton da Cruz, Jacimar Marília Batista, presente. Luiz Sérgio Silva Jordão, presente. Bíblia Jesus de Faria, Tércio Jordão Gomes, presente. Ausência do vereador Dom Rei Fonton da Cruz, senhor presidente. Licença, saúde. Dando início aos trabalhos, vamos proceder à leitura das correspondências recebidas. Do Ministério da Educação, ofício 139296, de acordo com a legislação vigente, informamos a liberação de recursos financeiros destinados à execução de programas do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Conforme abaixo, Prefeitura Municipal de Presidente Quente, alimentação escolar e ensino fundamental, alimentação escolar pré-escola, alimentação escolar UEJA, mais educação fundamental, alimentação escolar quilombola e creche. Valores R$ 9.780, da Câmara dos Deputados, gabinete do deputado Sérgio Vidigal, ofício 835-2015, em Brasília, 26 de maio de 2015. Ao excelentíssimo vereador Bruno da Esteves Silva, presidente Quente Espírito Santo, senhor vereador, apraz-nos acusar no recebimento do requerimento número 19/2015, solicitando recursos financeiros destinados a saneamento básico, pavimentação e habitação no município de Presidente Quente. Na oportunidade, informamos-lhe que estaremos relacionando o requerido pedido aos demais oriundos de diversos segmentos do nosso Estado e envidaremos todos os esforços para atendermos essa municipalidade no Orçamento Geral da União 2015-2016, tendo em vista que para o Orçamento 2014-2015 os prazos já se expiraram. Continuamos à disposição de Vossa Excelência e reiteramos nossos votos de consideração e respeito. Atenciosamente, Sérgio Vidigal, deputado federal. Ofício, chefe de divisão de arrecadação tributária, presidente Quente, 1º de maio de 2015. A Câmara Municipal do Presidente Quente, excelência, senhor presidente Jacimar Marvila Batista, assunto: solicitação de medidas necessárias para ampliação do serviço de táxi deste município. Em resposta ao ofício 82/2014, de autoria do vereador Tércio Jordão Gomes, cumpre-me informar que em 17/7/2014, a divisão de arrecadação tributária protocolizou sobre o número 10.866/2014, pedido de regulamentação da Lei 726/2007, que dispõe sobre o serviço de transporte remunerado do município, inclusive definindo a criação de pontos fixos, livres e provisórios, para que possamos credenciar novos veículos. Contudo,
não tivemos até o momento qualquer resposta, nos obrigando a resgatar o processo da Procuradoria Geral 2 para que possamos dar continuidade ao mesmo e após reencaminharmos para a definição. Sem mais, na expectativa de ter atendido o solicitado, despeço-me com votos de elevada estima e consideração. Atenciosamente, chefe de divisão de arrecadação tributária. Aqui não está o nome dele, estou conseguindo decifrar a assinatura, não, mas J.S. Cota, parece. Ok? Ofício convocação da Secretaria Municipal de Educação, presidente 529 de maio de 2015. A Secretaria Municipal de Educação convoca a Comissão Municipal de Educação de Presidente Kennedy, decreto 30 2015 e portaria 10 2015, formada por representações de todos os segmentos da sociedade civil, profissionais do magistério executivo e Câmara Municipal de Vereadores de Presidente Kennedy, juntamente com a assessoria da equipe técnica da CEMEP, portaria 11 2015, para a apresentação do trabalho realizado pelos grupos de trabalho formados em plenário no dia 22 de abril do corrente ano, referente à reelaboração do Plano Municipal de Educação, que ocorrerá no dia 9 de junho de 2015, de 8 às 16 horas, no Centro de Formação de Profissionais do Magistério, localizado na Rua Átila Bivaco, número 564, Centro, Presidente Kennedy. A presença de toda a comissão e equipe técnica é indispensável. Atenciosamente, Sabrina de Souza Proeza, Secretária Municipal de Educação. Os vereadores convocados, componentes das comissões representando o Legislativo local, é o vereador Daniel Coque Gomes e o vereador Luiz Sérgio Jordão. Okay. Convocação para o dia 9 de junho de 2015. Ok? Okay. Acoplada à presente convocação, a Secretária Municipal de Educação, através do ofício número 103/2015, apresentou aqui as novas metas que serão discutidas. Meta 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E no final, ela assim se manifesta. A participação de todos é muito importante. Caso queira compartilhar, elaborando estratégia para que as metas sejam alcançadas, favor enviar e-mail com o assunto estratégias para o PME, e-mail cmepkes@ig.com.br. As estratégias serão analisadas pela comissão e equipe técnica do PME e apresentadas em plenário no dia da conferência. Sem mais para o momento, apresentamos nosso projeto de estima e elevada consideração. Atenciosamente, Sabrina de Souza Proeza, Secretária Municipal de Educação. Gabinete da Prefeita, ofício número 24/2015, presidente que é 2 de junho de 2015. Ao excelente senhor Jacimar Marinho Batista, presidente da Câmara Municipal e nobres parlamentares. Assunto, sessão extraordinária. Por meio do presente expediente, com fundamento no inciso 2 do parágrafo 3º do artigo 28 da Lei Orgânica do Município, convocamos essa Igreja Câmara Municipal para sessão extraordinária para apreciação das seguintes propostas. Autoriza o Poder Executivo a ampliar a contratação temporária de pessoal para atender os serviços de saúde da UTES Providência e autoriza o Poder Executivo a realizar a contratação temporária de pessoal para atender a Secretaria Municipal de Obras e Meio Ambiente da UTES Providência. Solicitamos ainda sejam realizadas tantas sessões extraordinárias quanto sejam necessárias para a efetiva apreciação final das propostas. Sem mais para o momento, renovamos os protestos de elevada estima e consideração.
Atenciosamente, Amanda Quinta Rangel, Prefeita Municipal. Em atendimento à solicitação anterior da excelente senhora prefeita, o excelente senhor presidente da Câmara apresenta a presente convocação. Convocação para a sessão extraordinária. O presidente da Câmara Municipal de Presidente Kennedy, no uso de suas atribuições legais e regimentais, convoca os vereadores desta Câmara Municipal e convida demais interessados para a sessão extraordinária a ser realizada no dia 9 de junho de 2015, às 10 horas, no plenário desta Casa de Leis, tendo como ordem do dia a seguinte matéria para leitura, discussão e votação. A. Projeto de Lei nº 45-A/2015 altera a estrutura administrativa da Secretaria Municipal de Saúde, regulada pela Lei nº 806-2009 e da outras providências. B. Projeto de Lei nº 46-2015 autoriza o Poder Executivo a realizar a contratação temporária de pessoal para atender as secretarias municipais de obra e meio ambiente da outras providências. C. Projeto de Lei nº 47-2015 autoriza o Poder Executivo a ampliar a contratação temporária de pessoal para atender os serviços de saúde da outras providências. E D. Projeto de Lei nº 38-2015 autoriza o Executivo Municipal a adquirir imóveis e dar outras providências. Presidente Kent, 3 de junho de 2015, Jacimar Marvila Batista, presidente da Câmara Municipal. Então, lembrando aos senhores vereadores, sessão extraordinária, dia 9 de junho de 2015, 10 horas da manhã. Ok? Terminada a parte de correspondência, presidente, demais assuntos, faço a abertura da ordem do dia. Peço que algum vereador deseje se manifestar. Algum vereador deseje se manifestar? Não havendo uma palavra, doutor Piazza. Permissão, senhor presidente, para iniciar a pauta de apresentação, votação e discussão dos projetos. Para tanto, vou apresentar para discussão e votação a ata da 16ª sessão ordinária do terceiro período legislativo da Câmara Municipal do Presidente Kennedy, realizada no dia 28 de maio de 2015, cuja cópia foi distribuída aos senhores vereadores, dispensando a sua leitura em plenário. Vou submeter a Vossa Excelência para discussão e votação, senhor presidente. Algum vereador quer falar sobre a ata? Vou colocar a ata em votação. Os favoráveis permaneçam sentados, os contrários se levantam. Declaro a ata aprovada. Prosseguindo, senhor presidente, apenas para apresentação e leitura, conhecimento do plenário, vou apresentar o projeto de lei de número 45-A. Substitutivo ao projeto de lei número 45, altera a estrutura administrativa da Secretaria Municipal de Saúde, regulada pela Lei 806-2009 e da outras providências. A Prefeita Municipal de Presidente Kennedy, Estado do Espírito Santo, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ela sanciona a seguinte lei. Artigo 1º. O parágrafo 1 do artigo 49 da Lei 806, de 4 de fevereiro de 2009, passa a vigir com a seguinte redação. 1º. Divisão administrativa. A. Gabinete do secretário. 1. Assessoria de comunicação. 2. Assessoria jurídica. 3. Coordenação médica. 4. Coordenação de enfermagem. 5. Assessoria técnica. B. Gabinete operacional do Fundo Municipal de Saúde. 1. Núcleo de Contabilidade e Planejamento. C. Subsecretaria Executiva. 1. Subsecretário de Saúde. I. Coordenação do Sistema de Informação do SUS. 2. Núcleo de Compras. 3. Núcleo de Tecnologia da Informação. 4. Coordenação de Contratos e Convênios. E 5. Coordenação de Planejamento Estratégico e Projetos. 2. Divisão de Média e Alta Complexidade.
à gerência operacional de média e alta complexidade, 1. Direção da unidade hospitalar e coordenação médica, 2. Coordenação de enfermagem, 3. Coordenação administrativa e 4. Núcleo de urgência e emergência. 2. Coordenação de especialidades em saúde mental, álcool e outras drogas. 3. Núcleo de fisioterapia. 4. Coordenação do laboratório municipal. 3. Divisão de atenção básica. A. Gerência operacional de atenção básica. 1. Coordenação de saúde bucal. 2. Coordenação de estratégia de saúde da família e unidade de saúde. 1. Coordenação de unidades hospitais. 3. Coordenação da assistência domiciliar. 4. Divisão de apoio administrativo. A. Gerência operacional de apoio administrativo. 1. Coordenação de recursos humanos e núcleo de treinamento e desenvolvimento. 2. Coordenação de transporte. 3. Coordenação de manutenção e serviços gerais. 4. Coordenação de almoxarifado e patrimônio. E 5. Coordenação da assistência farmacêutica. 5. Divisão de vigilância em saúde. A. Gerência operacional de vigilância em saúde. 1. Coordenação de vigilância sanitária. Coordenação de vigilância epidemiológica. Coordenação de vigilância ambiental. Coordenação da zoonose. E coordenação de vigilância em saúde do trabalhador. 6. Divisão de auditoria, controle e avaliação. A. Gerência operacional de auditoria, controle e avaliação. 1. Coordenação de auditoria, coordenação de controle e avaliação. 3. Coordenação de regulação assistencial. Artigo 2º. Os cargos públicos descritos, constante do anexo 2 da Lei 806, de 4 de fevereiro de 2009, passam a ter nova denominação, mantida a mesma referência e remuneração. Primeiro, o cargo de diretor-geral clínico, HM, passa a denominar diretor médico. 2. O cargo de chefe de distrito sanitário passa a denominar coordenador distrital. Artigo 3º. Ficam criados os cargos públicos em comissão, que passarão a integrar o anexo 2 da Lei 806, de 4 de fevereiro de 2009, alterado pela Lei nº 1040, de 28 de maio de 2012, e seguintes, e pela Lei nº 1164, de 19 de fevereiro de 2015, consoante a seguinte descrição de quantitativo e remuneração relativa à respectiva referência. Cargo: gerente operacional, referência CC4, quantitativo 5. Coordenador em saúde, nível 1. Referência CC6, quantitativo 3. Coordenador em saúde, nível 2. Referência CC7, quantitativo 1. Coordenador em saúde, nível 3. Referência CC9, quantitativo 3. Coordenador em saúde, nível 4. Referência CC10, quantitativo 7. Coordenador em saúde, nível 5. Referência CC12, quantitativo 17. Artigo 4º. Inclui na Lei nº 806, de 4 de fevereiro de 2009, alterada por leis específicas, o seguinte artigo. Artigo 63b. São requisitos e atribuições dos cargos em comissão criados por essa lei e vinculados aos órgãos descritos no artigo 49 da Lei nº 806, de 4 de fevereiro de 2009, com redação dada por esta lei. Primeiro, subsecretário de saúde. A. Atribuições: dar suporte às atividades operacionais do secretário, coordenar ações estruturantes da secretaria, interagir com os agentes políticos no que tange demandas internas e externas, acompanhar as ações das diversas gerências, reporta-se diretamente ao secretário. 2. Coordenação médica. A. Requisito: graduação em medicina e registro no CRM Espírito Santo. B. Atribuições: responder tecnicamente e legalmente pelo corpo clínico da Secretaria de Saúde, coordenar e supervisionar as escalas médicas, fazer cumprir a carga horária, fazer cumprir as normativas legais,
reporta-se diretamente ao secretário. 3. Coordenador de enfermagem. A. Requisito: graduação em enfermagem e registro no Corém Espírito Santo. Atribuições: responder tecnicamente e legalmente pela enfermagem da Secretaria de Saúde. Coordenar e supervisionar as escalas das equipes nas diversas unidades de serviço. Fazer cumprir a carga horária, fazer cumprir as normativas legais, reporta-se diretamente ao secretário. 4. Gerente operacional de média e alta complexidade. A. Requisito: graduação na área de saúde. B. Atribuições: gerenciar toda a estrutura de atendimento na média e alta complexidade, incluindo os serviços ambulatoriais e hospitalares. Responder tecnicamente junto aos órgãos de controle e de fomento, garantindo o faturamento adequado da produção de alta e média complexidade municipal, reporta-se diretamente ao secretário. 5. Gerente operacional da atenção básica. A. Requisito: graduação na área de saúde. B. Atribuições: gerenciar toda a estrutura da atenção básica e seus programas. Responder tecnicamente aos órgãos de controle e fomento. Garantir o fornecimento adequado de dados para o sistema de informação do SUS. Reporta-se diretamente ao secretário. 6. Gerente operacional de apoio administrativo e serviço. A. Requisito: graduação na área de administração, engenharia ou saúde. B. Atribuição: gerenciar toda a área de apoio administrativo de serviço, incluindo o acompanhamento e fiscalização dos serviços terceirizados. Reporta-se diretamente ao secretário. 7. Gerente operacional de auditoria, controle e avaliação. A. Requisito: graduação na área de exatas ou humanas, especialização em auditoria. B. Atribuição: gerenciar a auditoria SUS municipal, controlar e avaliar os serviços prestados à população por meio do SUS e de serviços complementares, responder tecnicamente aos órgãos de controle interno e externo, reporta-se diretamente ao secretário. 8. Gerente operacional de vigilância em saúde. A. Requisito: graduação na área da saúde. B. Atribuições: responder tecnicamente e legalmente pelas ações das vigilâncias, atuando como autoridade sanitária do município, gerenciar os segmentos da vigilância em saúde, fazer cumprir as normativas da Anvisa, e reporta-se diretamente ao secretário. 9. Coordenação em saúde nível 1, 2, 3, 4 e 5. Requisito: graduação na área de saúde. B. Atribuições: coordenar as equipes técnicas e operacionais da saúde com foco nas atividades específicas de cada divisão e seus respectivos departamentos e núcleos. Reportar-se diretamente à gerência operacional do departamento, garantindo o bom funcionamento e qualidade dos serviços essenciais à população. 10. Coordenação distrital. A. Requisito nível médio. B. Atribuições: coordenar a unidade de saúde com foco na manutenção adequada da unidade e garantir o bom funcionamento da rotina diária. Garantir a manutenção da condição sanitária e limpeza da unidade. Reportar-se diretamente ao coordenador de ESF e US. Garantir a qualidade dos serviços essenciais à população. 11. Coordenação do Fundo Municipal de Saúde. A. Requisito: graduação na área de administração ou ciências exatas. B. Atribuições: coordenar financeiramente e contabilmente os recursos do Fundo Municipal de Saúde, reportando-se diretamente ao secretário municipal, garantir a emissão de relatórios ordinários e extraordinários, confeccionar a prestação de contas financeira e contábil para o Conselho Municipal de Saúde, alimentar o CIOPS, alimentar o sistema de controle do Tribunal de Contas do Estado,
garantir o recolhimento de todos os tributos e encargos legais, acompanhar sistematicamente a execução orçamentária, criar proposta do PPA para apreciação do secretário, responder legalmente aos órgãos de controle interno e externo de forma solidária ao secretário municipal. Artigo 5º. Ficam extintos os cargos públicos em comissão, descritos no anexo 2 da Lei 806, de 4 de fevereiro de 2009, alterado pela Lei 1040, de 28 de maio de 2012, Lei número 1164, de 19 de fevereiro de 2015, e outras legislações correlatas, consoante a seguinte descrição de quantitativa e referência. Cargo auditor em saúde, referência CC6, quantidade extinta 1. Diretor administrativo, referência CC6, quantidade extinta 1. Coordenador de centro de especialidades médicas, referência CC7, quantidade extinta 1. Coordenação de enfermagem, referência CC6, quantitativo extinto 1. Chefe de divisão, referência CC10, quantitativo extinto 5. Chefe de departamento, referência CC12, quantitativo extinto 17. Assessor em saúde 2, referência CC4, quantitativo extinto 5. Assessor em saúde 3, referência CC9, quantitativo extinto 3. Assessor em saúde 4, referência CC10, quantitativo extinto 2. Artigo 6º. Esta lei será regulamentada no que for necessário. Artigo 7º. Esta lei entrará em vigor na data da sua publicação, revogadas as disposições em contrário, em especial nos incisos 9º e 12º, artigo 63A da Lei nº 806, de 4 de fevereiro de 2009, com redação dada pela Lei nº 1164, de 19 de fevereiro de 2015. Presidente, 25 de maio de 2015, Amanda Quinta Rangel, prefeita municipal. Em sua mensagem, de número 35, a excelentíssima senhora prefeita se dirige ao presidente e nobres parlamentares da Câmara Municipal. Pela presente mensagem, encaminhamos a essa igreja Câmara Municipal o incluso projeto de lei substitutivo ao projeto de lei 45/2015. Que altera a estrutura administrativa da Secretaria Municipal de Saúde, regulada pela Lei 806/2009. Conforme constatado, ocorreu um pequeno equívoco no quantitativo de vagas para o cargo de coordenador de saúde nível 1, referência a CC6. Haja vista que não se trata de 4, mas de 3 vagas, motivo pelo qual realizamos a correção através do projeto de lei. Vale ressaltar que não houve aumento no número de cargos comissionados, apenas adequação quanto à denominação e referência. E conforme destacado pelo secretário municipal de saúde em seu requerimento inicial, não haverá nenhum impacto financeiro no Fundo Municipal de Saúde. Nesse sentido, com apreço e consideração, apresento o presente projeto de lei requerendo sua apreciação em regime de urgência. Atenciosamente, Amanda Quinta Rangel, prefeita municipal. Na sessão próxima passada, nós já havíamos efetuado a leitura do projeto de lei número 45. Vamos a pensar o presente projeto de lei 45A ao 45 para que prevaleça o 45A. Discussão e votação na sessão extraordinária convocada para o dia 9. Projeto de lei de número 46/2015 autoriza o Poder Executivo a realizar contratação temporária de pessoal para atender as secretarias municipais de obras e meio ambiente da outras providências. A prefeita municipal de Presidente Kennedy está nos precisando faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ela sanciona a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a celebrar contrato administrativo de prestação de serviços para admissão de pessoal por prazo determinado para atender necessidade temporária na área de obras e meio ambiente
até a ocupação dos cargos por meio de concurso público, conforme termo de ajuste de conduta firmado com o Ministério Público Estadual em 7 de maio de 2013. Parágrafo único. As contratações serão feitas por tempo determinado de 12 meses, podendo ser prorrogado por igual período, desde que devidamente autorizado. Artigo 2º. O recrutamento do pessoal a ser contratado nos termos desta lei será feito mediante processo seletivo simplificado, sujeito à publicação na forma da Lei Orgânica Municipal e divulgado na íntegra no sítio eleitoral do município do Presidente Queiroz. Parágrafo 1º. O critério de seleção dos contratados temporariamente, assim como os requisitos profissionais exigidos, será definido no edital do processo seletivo simplificado, que compreenderá obrigatoriamente análise de tempo de serviço na área pretendida e ou avaliação de títulos e que terá validade de 2 anos. Parágrafo 2º. O prazo de inscrição será de 5 dias úteis. Parágrafo 3º. O extrato do edital poderá ser publicado em outra imprensa local ou regional e conterá necessariamente as seguintes informações: período, local, horário e valor de inscrição, quando houver. Artigo 3º. A remuneração a carga horária e as atribuições das funções para o pessoal contratado nos termos desta lei são as previstas nos planos de carreiras e salários dos servidores, aplicando-se no que couber os dispositivos do Estatuto dos Servidores Públicos Municipais. Parágrafo 1º. Não se considerarão as vantagens de natureza individual dos servidores ou pontos de cargos tomados como paradigma. Parágrafo 1º. As atribuições das funções são as descritas no anexo da Lei nº 1039/2012. Artigo 4º. Aplicam-se ao pessoal contratado os mesmos deveres, proibições e responsabilidades vigentes para os servidores públicos integrantes do órgão a que forem subordinados, e as descritas na Lei Complementar de 2009 e no Estatuto do Magistério Municipal. Artigo 5º. O contratado em caráter temporário fará jus ao auxílio alimentação definido por lei. Artigo 6º. O pessoal contratado nos termos desta lei não poderá, primeiro, receber atribuições, funções ou não previsto no respectivo edital do processo seletivo e contrato administrativo. 2. Ser nomeado ou designado, ainda que a título precário ou em substituição, para o exercício de cargo em comissão e ou função de confiança. Parágrafo 1º. A inobservância do disposto neste artigo importará na rescisão do contrato. Artigo 7º. O contrato firmado de acordo com esta lei extinguir-se-á, sem direito a indenizações, 1º, pelo término do prazo contratual; 2º, por iniciativa do contratado; 3º, por conveniência da administração; 4º, quando o contratado incorrer em falta disciplinar ou sofrer 2 advertências; 5º, com o provimento da vaga em decorrência de concurso público, de ingresso ou remoção, ou do retorno titular ao cargo. Parágrafo 1º. Ocorrendo o disposto no inciso 1º, é dever do servidor responsável pelo órgão de recursos humanos, a partir da data do término do contrato, excluir obrigatoriamente o nome do servidor contratado da folha de pagamento do município. Parágrafo 2º. A extinção do contrato nos casos do inciso 2 será comunicada com antecedência mínima de 30 dias. Parágrafo 3º. Nos contratos administrativos temporários firmados em razão de convênio ou outro ajuste similar com entes públicos federais e estaduais, a extinção será automática, sem ônus para a municipalidade da hipótese de extinção do objeto contratado. Parágrafo 4º. As infrações disciplinares atribuídas ao pessoal contratado nos termos desta lei serão apuradas mediante sindicância concluída nos mesmos prazos e procedimentos estabelecidos para os servidores efetivos, assegurada ampla defesa e o contraditório. Artigo 8º. É vedada a acumulação ilícita de cargos, empregos e funções públicas na forma prevista no artigo 37
inciso 16º e 17º da Constituição Federal. Artigo 9. Os contratados na forma da presente lei serão segurados no Regime Geral da Previdência Social, conforme artigo 40, parágrafo 13º da Constituição da República Federativa do Brasil. Artigo 10º. Para efeito desta lei, ficam criadas as funções temporárias descritas no anexo, podendo ser utilizadas as funções de cargo por empregos públicos vagas nos planos de carreiras. Artigo 11º. As despesas decorrentes desta lei correrão à conta das dotações orçamentárias próprias e do repasse de convênios e ou programas firmados com o Estado ou a União, quando for o caso. Artigo 12º. Esta lei será regulamentada no que for necessário e entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Presidente Kennedy, 1º de junho de 2015, Amanda Quinta Rangel, prefeita municipal. Acoplada ao presente projeto de lei, o anexo 1, que trata das funções e das vagas. Função: engenheiro ambiental, vagas 2. Remuneração: carreira 11, classeado no anexo 2 da lei número 546 de 2001, e alterações: cargo horário 40/200 semanal mensal. Escolaridade e titulação: instrução no ensino superior completo na área específica. Registro no Conselho Regional Competente, seção Espírito Santo. Certificação de regularidade profissional no Conselho Regional. Atribuições: compete ao engenheiro ambiental o desempenho das atividades referente à administração, gestão e ordenamentos ambientais e ao monitoramento e mitigação de impactos ambientais, seus serviços afins e correlatos. Estuda, planeja, projeta, padroniza, executa, supervisiona, coordena e orienta os problemas ambientais de forma integrada nas suas dimensões ecológica, social, econômica e tecnológica, com vista a promover o desenvolvimento sustentável. Execução de monitoramento ambiental de dragagem simples de areias fluviais, de monitoramento da fauna aquática e terrestre, da flora e do meio físico nas áreas impactadas. Desenvolvimento da atividade sobre mecânica dos solos, fundações, resistência dos materiais, sistemas estruturais, construção civil, dentre outros. Responsabiliza tecnicamente pelo gerenciamento de resíduos químicos da área da saúde. Efetuar cálculo dos projetos elaborados, fiscalizar a execução de projetos na área de sua especialidade, realizar perícias e fazer arbitramento, laudos e pareceres sobre assuntos de sua especialidade e executar outras atividades correlatas. Em sua mensagem, a excelentíssima senhora prefeita se dirige ao presidente e novos parlamentares da Câmara Municipal. Pela presente mensagem, encaminhamos a essa Igreja Câmara Municipal o incluso projeto de lei que dispõe sobre a contratação por tempo determinado para atender as Secretarias Municipais de Obras e Meio Ambiente da outras providências. O recrutamento do pessoal a ser contratado nos termos desta lei será feito mediante um processo seletivo simplificado. Na expectativa de que este seja acolhido, coloco a presente proposta à apreciação desta honrosa Casa Legislativa em regime de urgência. Atenciosamente, Amanda Quinta Rangel, prefeita municipal. Apenas para apresentação e leitura, dispõe votação na sessão extraordinária do dia 9. Projeto de Lei de número 47/2015, também de autoria do Poder Executivo Municipal. Autoriza o Poder Executivo a ampliar a contratação temporária de pessoal para atender o serviço de saúde da UPAs Providência. A Prefeita Municipal do Presidente Kennedy, Estado do Espírito Santo, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ela sanciona a seguinte lei. Artigo 1º. O anexo 2
da Lei nº 1158, de 6 de janeiro de 2015, passa a vigorar, acrescido das seguintes vagas. Funções: administrador, cargo horário semanal 40 horas, vencimento carreira 7, classe A, do anexo 2 da Lei nº 546, de 2001, e alterações. Atribuições: anexo 3 da Lei nº 546, de 2001, com redação dada pela Lei nº 1039, de 2012, e outras correlatas. Quantitativo 2. Farmacêutico. Cargo horário semanal 40 horas. Carreira 10, classe A, do anexo 2 da Lei 546, de 2001, e alterações. Atribuições: anexo 3 da Lei 546, de 2001, com redação dada pela Lei 1039, 2012 e demais correlatas. Quantitativo 13. Auxiliar de enfermagem. Cargo horário 40 horas semanais. Vencimentos: carreira 3, classe A, do anexo 2 da Lei 546, 2001 e alterações. Atribuições: também no anexo 3 da Lei 546, 2001. Quantitativo 2. Oficial administrativo, cargo horário semanal 40 horas semanais. Vencimentos: carreira 4, classe A, do anexo 2 da Lei 546, 2001 e alterações. Atribuições: anexo 3 da Lei 546, 2001, com redação dada pela Lei 1039, 2012 e outras correlatas. Quantitativo 21. Funções: técnico em gesso. Cargo horário semanal 40 horas. Vencimentos: carreira 5, classe A, do anexo 2 da Lei 546, 2001 e alterações. Atribuições: anexo 3 da Lei 546, 2001, com redação dada pela Lei 1039, 2012 e outras correlatas. Quantitativo 3. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Presidente Kelly Primeiro de junho de 2015, Amanda Quinta Rangel, prefeita municipal. Em sua mensagem, a excelentíssima senhora prefeita se dirige ao presidente do Office Parlamentar da Câmara Municipal. Pela presente mensagem, encaminhamos a nossa igreja Câmara Municipal o incluso projeto de lei que é objetivo autorizar o Poder Executivo a ampliar a contratação temporária de pessoal para atender a política pública fundamental na área de saúde e da outras providências. A demanda é de suma importância para dar efetividade às ações na área de saúde, política base para uma vida digna. Deste modo, na expectativa de que este seja acolhido, coloco a presente proposta legislativa à apreciação desta honrosa Casa Legislativa, aproveitando a oportunidade para requerer sua apreciação em regime de urgência. Atenciosamente, Amanda Quinta Rangel, prefeita municipal. Também presente projeto de lei apenas para apresentar sua leitura, incluído na pauta da sessão convocada para o dia 9 de julho de 2010, sessão extraordinária. Doutor Fiance? Sim. Pela ordem. Bom dia, meus colegas. Eu estive analisando, já que a leitura do projeto de lei foi feita hoje, e a gente ainda vai passar para a discussão, mas eu gostaria de convocar os colegas para comissões para que a gente pudesse apurar se não houve nenhum erro de digitação ou equívoco da minha parte. É o quantitativo de vagas de farmacêutico e de oficial administrativo. Pegando pela lei, o quantitativo de vagas que nós aprovamos para farmacêutico foi 4. Estou com a lei aqui na mão. Está tendo um acréscimo de mais 13 farmacêuticos. Penso eu, não sei, de repente o Davis está fazendo uma nova reestruturação da saúde, mas que ele possa ser um quantitativo de 3, não 13. Quanto ao oficial administrativo, nós aprovamos aqui também, através da Lei 1158, 20 vagas. Está havendo um pedido de um acréscimo do dobro,
mais 21 vagas, de repente seja mais umas ou 12. Estou achando um quantitativo um pouco discrepante. A gente, a comissão para dar uma analisada e a gente está vendo com o secretário de saúde. Tá? Excelentíssimo, vereador. Eu não posso dar nenhuma informação a respeito do presente projeto de lei, que ele foi protocolado na casa quase na hora da sessão. Nós não tivemos tempo de analisar, nem de efetuar correções, né? Mas antes da próxima sessão, com certeza daremos todas as informações necessárias. Ok? Senhor presidente, eu informo que a pauta da sessão de hoje está encerrada. Para que a palavra do vereador? Vereador Daniel. Vereador Zeli. Não, vereador Alpino. Vereador Sérgio. Vereadora Miriam. Vereador Tess. Eu queria cumprimentar os nossos colegas vereadores por presente. As indicações não foram lidas. As nossas. Eu pelo menos fiz uma indicação, acho que o Bruno também fez. Tá tudo bem. Alguém falou que 18 não, né? Só se ver se gasta um detalhe. Não, mas ele falou. Mas ele pode ser. Deixa eu ver como você não acha que tá 18. Mas foi uma extraordinária. Eu vou informar, senhor vereador, que a nossa secretária acaba de informar que houve tempo hábil para protocolar. Protocolo procedendo a isso. É porque eu não sei se a minha foi pedido ontem. Então eu vou pedir permissão a minha senhora. Não, se tiver necessidade, eu faço a leitura agora. Fazemos um aditivo na. Não, sem problema. Mas vamos dar uma ajuda para ele. Faça. Se tiver a próxima sessão de urgência, eu faço a leitura agora. Eu informo que nós não podemos. Informo que nós não podemos efetuar leitura de indicações na sessão extraordinária. Vai ser na próxima quinta. Se quiser, eu faço hoje. Com imenso prazer. Próximo. Eu penitencio pela não apresentação. Por mim, tudo bem. Vereador Bruno, sem problema? Sem problema. Tá bom. Então, senhor presidente, as indicações ficam para a próxima sessão, por favor. Nós vamos anomar problemas com a maioria. A maioria, né? Eu só queria cumprimentar todos, todas, e justificar a ausência na sessão passada e eu e o Bruno. Nós fomos até Brasília e participar da 18ª marcha em favor dos municípios. E queria aqui testemunhar e passar para os nossos colegas e para o público presente da riqueza do conhecimento que nós adquirimos nesse encontro. É um encontro extremamente muito organizado, onde cada um participante tinha um crachá tinha um código de barra, aonde era contado a carga horária de cada participante. Então, se o participante não alcançasse aquela questão da carga horária, não recebia o certificado. Uma arena onde contemplava, tivemos, né, cerca de 8 mil participantes, em torno de 3.800 prefeitos e alguma coisa assim, em torno de 4 mil vereadores, todo o Brasil, onde nós também podemos ali contribuindo e também estar adquirindo também ideias e compartilhando com outras prefeituras, com outras câmaras, algumas coisas relacionadas a município. Foi um evento muito rico, onde teve a presença também do presidente do Senado, Renan Calheiros, e teve também a presença do presidente da Câmara, o Eduardo Cunha, vários ministros de saúde, de pesca, e vários ministros também lá presentes,
governadores de estados, deputados federais, foi um evento muito rico. E também nós tivemos a oportunidade de estar fazendo alguns pedidos à bancada federal capixaba. Inclusive, uma já teve até uma resposta, né, que eu recebi um ofício e o vereador Bruno também recebeu um outro. E nós fizemos vários pedidos aos nossos deputados e tivemos a oportunidade de visitar os 10 gabinetes dos deputados federais do estado e tivemos a oportunidade de visitar o gabinete dos 3 senadores que representam o estado do Espírito Santo, a Rose de Freitas, o Magno Malta e o Ricardo Ferraço. E tivemos a oportunidade de participar de uma parte da discussão que está tendo da reforma política no plenário da Câmara Federal. E também tivemos a oportunidade de estar também no plenário do Senado com a senadora Rosa de Freitas também, que eu quero deixar aqui o abraço, porque foi muito bem recebido por ela. E a conversa que tivemos, uma conversa positiva, é uma pessoa que a gente vê que ela é realmente voltada mesmo para a questão aqui do nosso estado. E no saldo que nós tivemos, eu mais o nosso companheiro, o vereador Bruno, foi um resultado muito positivo nessa viagem. Eu acredito que o conhecimento que nós adquirimos lá nesse evento e outras coisas também que foi colocado e a questão da grandeza do evento foi muito positivo. E eu estou aqui, estou relatando esses fatos para a gente poder estar passando os colegas numa próxima oportunidade, se algum colega também quiser participar, eu acho que seria importante. E a marcha tem vários objetivos. Os objetivos são que os municípios, eles têm várias coisas que precisam ser adequadas, mas existem leis que barram certas coisas. Só para vocês terem uma ideia, uma das reivindicações dos municípios que nós deixamos lá na questão do pacto federativo é que o governo federal muitas vezes, essa é a PEC 172 que foi muito questionada, com relação ao governo federal, eles fazem os programas, mas não enviam os recursos para os municípios. Nós temos aí a questão do PSF e outros programas que o governo federal implanta, só que com isso ele implanta o programa, mas o recurso fica por conta das prefeituras. E como tem essa crise aí que está nacional, os prefeitos não sabem mais o que fazer com esses programas, não tem como ter sustentação. Então eles estão fazendo uma adequação na PEC, né, reformando a lei, e foi uma das reivindicações que o governo federal possa fazer o programa, sim, mas que ela assuma também os valores também com os municípios. Essa é uma das reivindicações que foram feitas lá na marcha. Então, eu queria agradecer o Bruno, que foi, nós somos companheiros de quarto, um cara extremamente... Cama separada, tá? Cama separada. Nós fomos... demonstrou ser realmente um companheiro e nós... em momento algum, um foi para um lado, um foi para o outro, sempre juntos e sempre com um objetivo só, né? De tentar conseguir recursos para o nosso município. Eu queria aqui deixar o meu agradecimento ao companheiro de luta. Obrigado, vereador. E obrigado a todos. Vereador Bruno. Meu bom dia, presidente, vice, novos colegas, tudo presente. O teste de instituto. Um evento maravilhoso que, particularmente, eu aprendi muita coisa que eu ainda não tinha conhecimento na área política, principalmente no que diz respeito à legislação, e saí de lá feliz, um pouco mais conhecedor de muita coisa, mas também frustrado por ver em Brasília tanta fartura, tanta riqueza, enquanto aqui na ponta, nos municípios onde vive a população, a carência ainda é muito grande. Então isso me deixou um pouco triste. Não sei, eu sei que eu não vou mudar isso sozinho, mas
é frustrante. Você vê o coração político do Brasil com tanta fartura e o município, o povo brasileiro ainda precisando de coisas básicas que não tem acesso, e isso me deixou frustrado. Mas o saldo foi realmente positivo. Gostaria que todos os vereadores ano que vem pudessem estar presentes para saber o quanto eu particularmente cheguei lá e descobri o quanto que eu ainda preciso aprender. A gente acha que já está por dentro, já está sabendo, já está inteirado, mas aí quando a gente começa a dividir opiniões, trazer para si outras opiniões, a gente descobre que a gente ainda sabe muito pouco e que precisa muito ainda aprender. Queria aproveitar a oportunidade dos nossos conterrâneos ali de São Paulinho, dizer que uma das minhas indicações aqui seria para solicitar o Poder Executivo a regularização do terreno que a comunidade usufrui, que contém o campo de futebol, vestiários, área de estacionamento, posto da guarda, quadra poliesportiva, porque a comunidade precisa urgentemente de ser contemplada com melhorias na área esportiva, iluminação do campo, reforma do gramado, reforma do vestiário, que se encontra totalmente deteriorado, a quadra também precisa ser reformada, e enquanto não houver essa regularização do terreno, a prefeitura fica impossibilitada de estar fazendo a obra de manutenção. Então, uma das minhas indicações era essa, eu queria aproveitar a oportunidade para dividir com eles, que essa é uma demanda, um compromisso meu de campanha, e muito em breve, assim como a prefeita tem abraçado todas as comunidades e já contemplou São Paulo com orçamento, drenagem, abastecimento de água, iluminação pública, também vai fazer isso para nós lá e com certeza nós vamos estar dividindo essa vitória. Gostaria de agradecer as palavras do vereador Tesso. Eu acredito que no dia a dia a gente vai trabalhando, somando forças e com o único objetivo, trabalhar pelo município, pelo povo que aqui reside. Mas dizer que é preciso que mais pessoas, eu vou usar um português bem claro, mais pessoas apeguem deputados federais, senadores, para poder as coisas funcionarem com um pouco mais de agilidade. Porque lá são 78 municípios que os deputados federais e senadores têm que atender, têm que receber as demandas, os pedidos. E, se possível, ano que vem, como o vereador Tércio constatou lá, quanto mais pressão, mais rápido as coisas funcionam. Então, ainda que não fossem todos, mas pelo menos a gente documentasse o pedido coletivo para dar um pouquinho de agilidade ao processo. Gostaria de falar hoje de forma especial, né? Dar meus parabéns ao doutor Piazza, que vai comemorar mais um aninho de vida no próximo dia 5. Gostaria de pedir licença ao presidente, eu vou continuar falando, mas só para levantar aqui, para me dar um abraço. Desejar que eu confiasse muita saúde, muita paz, que Deus possa continuar iluminando, abençoando, direcionando seus passos, guiando, tomando conta da sua mente, que eu possa ser muito e muito, muito mais realizado e feliz nessa vida. E aqui a gente está de passagem, mas eu acredito que a passagem do Senhor aqui vai ser justificada e que o Senhor se alegra muito com o trabalho e a maneira que o Senhor conduz a vida, né? Essa vida que é passageira, mas que é muito maravilhosa de ser vivida. E, né, em nome da casa também, agradecer pelo profissionalismo e pelos trabalhos, pela contribuição que o senhor vem dando em prol do município de Kennedy. Então, milhões de bênçãos que o senhor derrame sobre o senhor e toda a sua família. Então, fiquem meus parabéns. E agradecer a todos pela atenção. Eu sempre falo um pouquinho demais. Obrigado. E continuamos aí, de pé às ordens, lutando pelo povo de Kennedy. Obrigado, presidente. Quero dar bom dia aos meus companheiros vereadores, ao público presente. E lembrando os vereadores que dia 9, às 10 horas, a gente está fazendo uma extraordinária. E
E não tendo mais nada a tratar, declaro encerrada a sessão. Irmã, na próxima vacina, eu e Miriam. Vamos, nós duas. Porque nos excluíram. Nós